O aprendizado é sempre um processo doloroso. Como quando você é criança e os ossos doem porque estão crescendo. Acredita que lembra do som dos meus ossos crescendo? Um ranger debaixo da pele. Agora tudo é diferente. Tipo, os sons são música que eu entendo, como fluidos. Engraçado, eu ficava tão preocupada com quem eu era e quem eu queria ser. E agora que tenho acesso às profundezas do meu cérebro, vejo tudo mais claro e percebo que o que faz de nós o que somos é primitivo. São só obstáculos. Isso faz sentido? É como essa dor que está sentindo. Ela impede que você compreenda. Tudo que você entende agora é dor. É só o que entende, dor. Onde estão os outros que estão levando a droga? Eu preciso dela. Para propósitos medicinais. Obrigada por compartilhar.